estamos no canal Biolaser em Foco e hoje estamos entrevistando a doutora Andrea Farini, que é dentista, né? E como é que surgiu essa questão da apneia, do ronco, o uso do laser, né, nessa terapêutica? Como tudo isso começou? Como foi? Na capacitação em laser que eu fiz, eu descobri o ILIB. E aí eu falei, meu Deus, que maravilha que é o ILIB. Ele diminui os radicais livres, ele é anti-inflamatório, ele aumenta a oxigenação. E aí eu falei, nossa, mais uma coisa que Mais veio uma ferramenta. mais uma ferramenta. E eu comecei a oferecer para os meus pacientes, né? E todos eles se queixavam de problemas do sono, então fui estudar também o sono, né? Fui fazer uma capacitação para isso, né? De distúrbios do sono, e eu passei a agregar o ILIB nos meus pacientes que têm apneia, que têm ronco, porque na verdade a apneia é a ausência de oxigenação durante o sono, num período super importante do sono, né? Então eu comecei a repor em parte o oxigênio nos pacientes através do ILIB. Então todos os meus pacientes que vêm tratar de ronco e apneia comigo, eu faço, na verdade eu não uso o CPAP, eu faço um aparelho intraoral. Né? Interessante. A função do dentista que é capacitado em distúrbios do sono faz o aparelho intraoral em substituição ao CPAP. Né? Porque o CPAP é mais confortável. É muito mais confortável. Porque o CPAP você necessita de uma máscara, né, para adequar, dependendo e o nariz, da anatomia facial de cada um. Que o nariz fica todo chega arrebentado. Pois é, exatamente. Machuca, incomoda, não consegue dormir. Isso. O paciente não consegue dormir por causa da máscara, né? Exatamente. Eu já vi alguns pacientes assim, não são meus, mas pessoas que têm apneia e comentam, nossa, não aguentei aquilo, é horrível, chegava no meio da noite, eu tirava, e aí eu tinha a apneia, quer dizer, é complicado. Então, e o aparelho intraoral voltado para a apneia, ele é fantástico. Ele, na verdade, é um aparelho 3 em 1. Por que é 3 em 1? Porque lida com bruxismo, ronco e apneia. Olha, é um aparelho que ele é individualizado, né? Para não haver movimento. Ele é moldado, individualizado. Existem aparelhos prontos, mas eles não são adequados, né? Porque quando o aparelho é individualizado, não existe a possibilidade de ter nenhum tipo de movimentação dental, tá? Por isso ele precisa ser individualizado, customizado, vamos falar assim, né? Que chique, customizado. O aparelho é só seu, não adianta emprestar pro vizinho. Sim, exatamente. E aí ele é calibrado também, porque a gente tem que ver o tanto de limitação que tem de avanço no aparelho ou não. Então precisa ter o retorno, um acompanhamento até atingir o máximo fisiológico, o avanço fisiológico de cada um. Como é que está sendo a aceitação desse tratamento? Realmente deve ser bem interessante, porque o CPAP é o trauma de quem tem apneia. Pois é, fantástico, viu? Porque é de fácil adaptação, é portátil, né? Você pode usar num avião. Nossa! Não é? Né? Pois é. Porque a pessoa ter apneia e dormir num avião é um horror. Então, né? E quem ronca, fora quem está do lado, é complicado, né? É complicado. Então, eu sou muito grata por trabalhar tanto com laser quanto com a apneia, porque eu estou devolvendo a saúde para o paciente, sabe? Você oxigenar, principalmente durante o sono, é qualidade de vida. Qualidade de vida. Até porque o paciente que sofre de apneia, de ronco, ele tem uma qualidade de sono péssima. Sim. Muitas vezes recorre às questões medicamentosas, né? Para poder dormir, né? Sim. E
nem sempre é o ideal, porque ainda piora, né, o quadro. Então, hoje a gente tem outro tipo de solução, a não ser o CPAP, né? Sim, que eu acho que, né, o aparelho intraoral. E aí, em termos de efetividade, são semelhantes, tá? O CPAP e o aparelho intraoral. Porque o que causa a apneia é a queda da língua. É verdade. Então, é verdade. Então, o aparelho é feito para promover um avanço da mandíbula, para que mesmo que a língua caia, ela não caia o suficiente para obstruir a passagem do ar. Nossa, que interessantíssimo, fantástico, gente. Fantástico. Muito e legal. os resultados, você tinha me perguntado, né, dos resultados, assim, dos pacientes, o que os pacientes acham? Nossa, fantástico. Essa resposta é a melhor possível. Todos acham que eles têm uma qualidade de vida melhor, eles acordam mais descansados, né? E com ele em conjunto melhor ainda, né? Porque a gente está ajudando a oxigenar. Literalmente está reabilitando o cérebro a receber oxigênio de novo, né? É bem desse jeito. Aqui nós temos um molde, né? Então a mordida habitual do paciente. E aí, esse aparelho, ele já vem pré-avançado, um tanto, mas depois a gente ainda vai calibrar. Então, promove uma abertura e um avanço mandibular. Sim, a calibração é feita por aqui. Sim, por essa expansão. Olha que interessante. Para os pacientes que têm a questão da apneia, ronco e afins, que é uma coisa tão incômoda, né? Pro cônjuge é incômodo, pro vizinho é incômodo. Eu brinco que eu recupero casamentos. Não é. Gente, ela não é terapeuta de casal, não confundam, né? Ela só resolve o problema do ronco, né? Mas é muito interessante, eu acho que é um trabalho muito legal, eu não conhecia. Obrigada por ter colaborado com o canal, a gente fica extremamente feliz, extremamente grato. Até porque é uma coisa muito diferenciada, né? E realmente eu nunca tinha ouvido falar. Então, assim, André, eu te agradeço de coração, né? De estar dando essa colaboração pra gente e tá mostrando o teu trabalho, né? Sim. A Andrea Farini, ela tá em São Paulo, tá? Sim. Depois, no link do canal, a gente vai deixar o endereço dela, telefone de contato. Porque, assim, a gente sabe o quanto é sofrido, né? Sim. Então, se a gente pode solucionar, por que não? Então, e ela recupera casamento, eu gostaria só de fazer um adendo, falar da importância da detecção da apneia. Porque... pode levar à morte, né? Pode, exatamente. É uma doença, a gente não pode falar silenciosa, porque o ronco... Não é silencioso. Não é silencioso. Mas a apneia é. A apneia é. E as pessoas, geralmente as pessoas que têm apneia não sabem que têm. E como consequência da apneia, nós temos doenças muito sérias, tá? AVC, aumento da pressão arterial, obesidade, depressão, tá? Diabetes, já comprovado, tudo isso comprovado cientificamente, tá? Que até porque a gente precisa do oxigênio, né? Para sobreviver. Eu falo para todos os meus pacientes, né, que nós vivemos muitos dias sem comer, alguns dias sem beber, mas o oxigênio, não. Sem oxigênio, não. Tá, então bom, eu agradeço. Obrigada, Andréa. Obrigada de coração. Bom, estamos no fim, ok? Espero que vocês tenham gostado. Dê um like no nosso canal. Obrigada.